ergueu o braço, acabou tocando na bola. Bruno Paraíba fez 1-0. Aí, a partir daí, o Criciúma morreu. A partir daí. Chega no domínio, Bruno Paraíba defendeu a bola. São 4 contra 2. Paraíba escapou, olhou, tocou, vem o Figueirense, o chute pro gol! Se ganhou o jogo, dá pra gente dizer que o Rodrigo Bassani foi sim o melhor jogador em campo, né? E aí